Eu e o Joaquim, a gente se conheceu na escola. E na época eu lembro que ele ficava passando em frente à minha sala, praticamente a aula inteira. Nesse primeiro instante, ela não me conhecia. Depois de muito tempo, a gente se afastou, né? Então, passaram 3 anos desde então e a gente se reencontrou de novo. Tudo mudou num domingo que ela foi nos visitar em casa lá. E aí, no caminho, eu virei para ele e falei assim: moça, não vai me pedir em namoro, não? E dali um tempo ele foi lá em casa, falar com os meus pais. E no dia 7 de setembro de 2011, fui até a casa dos pais dela para pedir ela em namoro. E nesse dia, o nervosismo tomou conta, né? E ele já chegou lá todo nervoso, né? Querendo conversar com os meus pais. E eu já tinha avisado pra ele que o meu irmão seria o mais difícil, porque o meu irmão na época era muito ciumento. Mas graças a Deus deu tudo certo e é onde a gente até hoje está junto. Isso faz 8 anos. E aí, depois disso, a gente começou a namorar. E eu acho que eles nunca se arrependeram, né? Porque hoje a gente tá casando. Falta muito pouco tempo para esse momento acontecer e ele se provou um homem incrível. Para mim, ela é a pessoa que mudou a minha vida. Ela tá todos os dias ao meu lado. Ela está sempre me dando conselhos. A gente hoje é o que é por mim e por ela. E ela me faz feliz. E ele, assim, ele é o meu porto seguro, o meu melhor amigo, aquela pessoa que eu posso contar em qualquer momento. E ele é o amor da minha vida.